Fala galera, estamos aqui no Cumbuco, na localidade chamada Pico Das Almas. É uma praia aqui ao lado do Vila Galé, muito bacana, com muitos coqueiros, e eu vim até aqui para poder treinar um pouco aqui agora o meu voo em FPV. Então já não estou mais no modo iniciante, agora já estou no modo livre. Vocês vão ver aqui pela velocidade tudo que eu tenho conseguido aqui fazer. E é isso, cada vez mais vou estar treinando com FPV para ter segurança e fazer aí voos mais ousados aqui para o canal. Curtam aí o vídeo se gostarem e se inscrevam no canal. Sing my lullaby.